Golf eu acho que é turbo, se eu não me engano. Ô! Oh! Não é turbo não. Você sei quem que é, mas não é turbo não. Bonito, bonito. Tá vendendo. Tá vendendo. Só não sei se é manual ou automático, não sei. É, doido, filho. Chama, chama. E vem, será que vem? Chegou agora os BM. Posicionou. Toma. Ai, não. Ai. Nossa. Mano. Mano. Puta, mano. Graças. Mano, graças a Deus não pegou. Mano, graças a Deus não pegou. Cada um campeão. Mas nem no CS Freio, meu amigo. Mano, tá no meio da. Mano.